para vida dos irmãos que estão na presença, amém? Alguém pode acender a luz lá para trás? Fala aqui desse seu amigo nessa noite, Espírito Santo. Não escutei, fala do Espírito Santo, seu amigo. Sente-se abraçado pelo poder de Deus assim. Nós profetizamos
celular aí, pega na mão dele. Se possível, abraça ali. Aleluia. Glória a Deus. Mexe com esse irmão tatinho que entra aí no lugar dele. Fala assim, meu Espírito, Jesus é o seu Senhor, irmão? Pergunta para ele que está no seu lado, Jesus é o seu Senhor? Glória a Deus. Amém? Glória a Deus. Essa noite nós temos... Vamos orar para as crianças, amém. Vem todas as crianças, vamos orar para vocês subirem.